Vamos ver a jogada do Diguinho. Conseguiu bomba lá na frente para o Wellington Paulista. Preparou o chute, bateu pro gol, no travessão. E depois do Fernando Henrique antes de sair. Que isso? Que lance inusitado, que lance especial nesse clássico aqui no Maracanã. Essa é demais, essa eu nunca vi, né? Essa é difícil se repetir, né? No travessão, voltou, no goleiro, né? E não entrou, né? Às vezes entra. Se sentir confiante, vai bater pro gol. Perna esquerda, Zé Carlos, a bola desviou, bateu, rebateu, o Wellington Paulista para a grande defesa com o pé direito. Fernando Henrique tocou pro Arouca, chega de boa do Fluminense. O Arouca trouxe para a perna esquerda na hora de bater. Foi travado pelo Ferreira, insistiu o Arouca. Levou, saiu de três, vai bater pro gol e deu muito trabalho pro Cacilho. O Cacilho estava caindo para o lado esquerdo, a bola foi mais no meio, ele conseguiu dar um tapinha na bola e mandar para escanteio. Ali o Renato Gaúcho passando instruções, vem o levantamento fechadinho para a área do gol. Gol! O do Botafogo! O Wellington Paulista, camisa número 9. Aos 28,5 do primeiro tempo, cobrança de escanteio, a bola desviada. Com dois homens na formação da barreira, vai o Thiago, bateu direto. Que bola perigosa agora para o meio, toque, salva. Praticamente em cima da linha, o Fábio que estava ajudando. Já já estaremos nos acréscimos do Luiz Antônio Silva dos Santos. Aí prendendo a bola lá, o Abedi tentou o cruzamento, conseguiu agora o passe para o Túlio, dentro da área. Tocou para o meio, ficou no chão e está marcado o pênalti. Pênalti em cima do Túlio. É o Lúcio Flávio que vai para a cobrança. Está autorizado, vai ele com a perna direita, paradinha, bateu. Gol! O do Botafogo! Cobrança do pênalti para confirmar o Botafogo na final da Taça Guanabara 2008.